dizer hoje em dia, é o ômeg da água em relação ao referencial inercial. Tá? Isso vem da mecânica newtoniana. E o que que vem da mecânica relacional? A fórmula é a mesma, mas o ômega agora é o ômega da água em relação ao universo. O que que eu quero dizer o ômega em relação ao universo? É o ômega em relação ao referencial das galáxias. Então, tanto faz eu girar a água em relação às galáxias, quanto se eu deixar a água parada e girar as galáxias ao contrário ao redor da Terra, o efeito vai ser o mesmo. Porque com mecânica relacional você só trabalha com grandezas relativas. Então, só vão aparecer grandezas relativas do tipo ômega da água em relação às galáxias. Você não sabe quem gira. Tanto faz, é a água ou a água está parada e as galáxias giram ao redor da água ao contrário. Se o ômega for o mesmo valor, uma vez por segundo, a curvatura vai ser a mesma. Tá? Então, você chega na mesma fórmula, mas com uma interpretação totalmente distinta. Tá? Achatamento da Terra. Como eu falei para vocês, está aqui a fórmula da mecânica clássica, mecânica newtoniana. 0,4%, que é o que a Terra se achata por dar uma volta por dia ao redor do eixo. Que ômega, que é aquele que está ali? Ômega da Terra em relação ao espaço absoluto ou em relação ao referencial inercial. O que que vem com mecânica relacional? A fórmula é a mesma, o número dá o mesmo, só que o ômega agora é o ômega da Terra em relação às galáxias. Tanto faz eu girar a Terra quanto girar as galáxias ao contrário. Então, de acordo com a mecânica relacional, o argumento do Newton para provar que a Terra gira deixa de ser uma prova. Porque, de acordo com a mecânica relacional, a Terra vai estar achatada, tanto se ela girar e as galáxias estiverem paradas, quanto se a Terra estiver parada e as galáxias girarem ao redor da Terra. Dos dois casos, a Terra vai se achatar do mesmo jeito. Então, de acordo com a mecânica relacional, se você quiser, você pode adotar o ponto de vista que a Terra está parada e tudo mais anda ao redor. Ou que a Terra gira ao redor do eixo, anda ao redor do Sol e as estrelas estão paradas. Tanto faz. Você não prova nenhum nem outro. Você pode adotar o ponto de vista que você quiser. As consequências dinâmicas vão sempre ser as mesmas. Tanto com a Terra parada, quanto com a Terra girando. Tá? Então, isso daqui é mais uma vez uma prova da implementação das ideias do Ernest Mach. Vai aqui agora uma outra pergunta muito curiosa. Até o momento eu estava falando de movimento relativo. Se eu giro a água, se eu giro o universo ao contrário. Olha essa pergunta que curiosa aqui, que foi feita por um cientista alemão, Karl Neumann, em 1869. Frase dele. Qual seria a forma da Terra caso todos os outros corpos astronômicos desaparecessem? O que ia acontecer com a Terra? Vamos supor que tudo mais, não é que fosse para longe não. Vamos supor que de repente a gente, de novo, é experiência puramente do pensamento. Né? A gente não pode fazer experiência, mas é interessante pensar a nossa intuição, o que cada um de nós acredita e ver o que as teorias nos dizem. Então, suponha que a gente pudesse, é uma experiência puramente do pensamento. Eu estalo aqui o dedo e desaparecem as estrelas e galáxias. Desaparecem do universo. Tá? Não é que fomos para longe, não. Desaparece, só fica a Terra. O que ia acontecer com a forma da Terra? Essa é a pergunta do Karl Neumann, 1869. Então, vocês, cada um de vocês pensa. Se quiser, depois a gente discute no final. O que será que o Newton... O que aconteceria de acordo com a teoria do Newton? Nada. Por que nada? Porque as estrelas não fazem força dentro. Então você pode esquecer delas. Né? Então, de acordo com Newton, a Terra vai continuar achatada. Porque as estrelas não fazem força dentro. Então você pode aumentar as estrelas ou diminuir elas, que não afeta nada. Então, olha que curioso. E o Einstein também, na teoria do Einstein, a Terra continua achatada. O Einstein não queria isso. Mas, como eu falei, já está provado que, de acordo com a relatividade geral do Einstein, uma casca parada não exerce força dentro. Ele não queria isso. Mas, na teoria dele, veio esse resultado.
Né? Então, tanto faz você aumentar estrelas e galáxias ou tirar estrelas e galáxias, elas não fazem força dentro. Então elas não vão afetar na Terra. Então olha que curioso isso. Uma Terra sozinha estaria achatada, sozinha no universo. Isso para mim é muito curioso e anti-intuitivo. Porque como é que ela, em primeiro lugar, não faz nem sentido você dizer que ela gira. Porque para você dizer que ela gira, você tem que dizer girar em relação a alguma coisa. Né? O que, que vem com a mecânica relacional ou com o mar? Que a Terra volta a ser esférica. Né? Ou seja, o achatamento da Terra é função não apenas do movimento relativo dela em relação às estrelas, mas também da quantidade de estrelas e galáxias que você tiver. Se você for diminuindo a quantidade de estrelas e galáxias, vai diminuindo o achatamento da Terra, de acordo com a teoria da mecânica relacional. Até que se a Terra estiver sozinha no universo, ela vai ser esférica. Para mim, pelo menos, isso, o resultado da direita, é altamente intuitivo. Por quê? Porque se ela está sozinha, ela não pode se mover. Né? E se ela não pode se mover, não pode ter nenhum efeito que vem desse movimento. Né? Aí se você fala, bom, mas se existir um mosquito, aí tudo bem. Aí você pode falar que o mosquito gira ao redor da Terra ou que a Terra gira em relação ao mosquito. Aí tudo bem. Aí você pode falar do movimento e provavelmente vai ter um pequeniníssimo achatamento devido ao movimento relativo de rotação da Terra em relação ao mosquito. Mas quanto mais mosquitos você for colocando, mais vai aumentando o achatamento. Tá? Então essa ideia que eu acho que é muito interessante. Então pensem depois vocês em casa, qual é a resposta que vocês dariam. E aí vocês podem dar a resposta que vocês quiserem, porque ninguém sabe a resposta. Então vocês são livres para dizer qualquer abobrinha que vocês queiram. Né? Então a gente não sabe qual que é a resposta certa. Mas vocês podem exercitar a intuição de vocês. Quem que vocês acham que está certo? Vocês estão de acordo com a ideia do Newton? Ou com a ideia do mar? Ou vocês acham que ela vai ficar mais achatada ainda? Sei lá, aí vocês podem, né, criar uma outra teoria também. Ninguém sabe a resposta. Mas é interessante para vocês exercitarem a intuição física de vocês. Né? Um corpo sozinho no universo pode ter inércia? Pode vir algum efeito que vem disso? E se você tiver só dois corpos, um grande e um pequeno? A inércia é a mesma se você tiver vários? Então é interessante vocês pensarem sobre isso. Tá bom? Então, em conclusão, a mecânica relacional diz somatória de forças igual a zero, em vez de dizer que somatória de forças igual a massa vezes aceleração. E em vez de dizer que a gente usa uma lei de Newton da gravitação, a gente diz que a gente usa uma lei de Weber para a gravitação. Como eu falei, esse primeiro termo aqui é o newtoniano. Tem um termo de velocidade ao quadrado que você precisa em eletromagnetismo para derivar a força de ampere entre correntes. E tem um termo de aceleração que no eletromagnetismo você precisa para derivar a lei de Faraday. O princípio de Mach, vocês podem pensar que é uma lei de Faraday para a gravitação. É a mesma coisa. Tá? E é esse último termo aqui que esse R corta com esse R ao quadrado e que vai cair só com 1 sobre R. E é esse último termo que na hora que você integra, que não dá zero a força dentro da casca. Tá ok? Então, esse aqui eu tinha para falar com vocês, e agora acho que seria interessante a gente abrir um debate sobre tudo que vocês quiserem, sobre isso daqui, eletromagnetismo, cosmologia, etc. Obrigado. No seminário, você foi até bonzinho com Einstein. Porque não são maneiras transformadas de Lorentz, né? São muito associadas à teoria da relatividade, embora não sejam do Einstein, elas funcionam. Então, a pergunta que eu faço é a seguinte, do seu ponto de vista, esse paradigma atual, né, onde a relatividade é ciência padrão, ele tem que ser jogado fora completamente? Ou tem que sofrer e menos? E mais uma coisa, que no seu livro você se refere, né, à relatividade geral como os novos epiciclos, né, de Ptolomeu. Né? Então, o que você acha? Esse paradigma tem que ser completamente jogado fora ou passar por correções? Tem chance de ser corrigido? Eu acho que tem diversas coisas assim, que tem no...
no paradigma atual, que chegam, como eu falei, chegam a respostas que concordam com experiências e tudo mais. Mas a minha visão, sempre quando eu estudo a parte de relatividade geral, a própria parte de eletromagnetismo, etc., é que para você chegar nessas respostas, você vai colocando termos e interpretações, são os epiciclos. A minha visão é essa. Você vai colocando, você começa a falar, bom, a velocidade que aparece na força de Lorentz, isso aí é em relação ao observador. Aí surge esse paradoxo. Então agora eu vou dizer que o E transforma no B, o B transforma no E. Então agora eu vou entrar com o espaço-tempo que não sei o quê. Agora o espaço se dilata, o tempo se contrai. Então você começa a entrar num emaranhado tão grande para dar conta, isso aí sem falar na cosmologia, lei de Hubble, etc. Né? Então é um caminho possível, né? Mas a minha visão pessoal é que ao se seguir esse caminho, a gente vai estar seguindo a mesma coisa que aconteceu com a astronomia. Você começa a criar epiciclos, você pode ficar milhares de anos assim. Só que cada vez vai ficar mais e mais complexo e mais abstrato, porque você vai começar. Hoje em dia já se fala de dimensões fracionárias e não sei quantas dimensões do espaço, de forças, não sei o quê. Você pode ir o quanto você quiser nesse caminho, né? É um caminho possível e é o que a maior parte das pessoas adotam hoje. No meu caso, esse caminho nunca me satisfez desde o início, né? Desde a minha época de graduação, por exemplo, eu nunca consegui aceitar o postulado básico da relatividade restrita, de que a velocidade da luz é a mesma, não apenas qualquer que seja a velocidade da fonte, mas principalmente qualquer que seja a velocidade do observador ou do detector, né? Isso aí para mim nunca fez sentido na minha intuição física. Então eu sempre procurei alternativas e só fui descobrir mecânica relacional depois do meu doutorado. Poderia não ter chegado nesse caminho, né? Mas aí depois que eu cheguei, me satisfez bem mais do que aquilo que eu buscava antes, né? E aí me parece esse caminho muito mais intuitivo, muito mais simples, muito mais palpável do que o outro. Agora, isso aí vai a critério de cada um, né? É possível seguir no paradigma atual? É, até o fim dos tempos, se quiser. Mas para mim vai ficar cada vez com mais e mais epiciclos, mais e mais abstratos, mais coisas misturadas. E eu, particularmente, preferi abandonar esse caminho e no meu livro eu defendo a ideia de que existe um outro caminho mais simples, mais intuitivo, que gera frutos mais rapidamente e talvez melhores, né? Mas o que fazer com as transformações de Lorentz? Por exemplo, aquela história do Meso lá, que isso em cima e consegue... Essa é uma boa pergunta. Então, por exemplo, a gente sabe que quando você faz experiência com os mesons, e quando eles têm um tempo de vida maior, etc. Tem um trabalho do Schrödinger, trabalho do Schrödinger de 1925. Schrödinger é um dos pais da mecânica quântica, prêmio Nobel e tudo mais. E Schrödinger publicou um trabalho, 1925, que é acho que é o último trabalho dele antes da mecânica quântica. E nesse trabalho, o Schrödinger, ele chega essencialmente nas ideias da mecânica relacional, não trabalhando com força, mas trabalhando com energia. E ele chega numa energia igual à energia potencial do Weber, que depende não apenas da distância, mas da velocidade entre os corpos. E aí ele consegue derivar a energia cinética, mv² sobre 2, como sendo uma energia de interação gravitacional de qualquer partícula com os corpos distantes. E aí ele continua, ele não conhecia Weber, mas chega lá numa lei de Weber. Mas o que eu queria dizer é o seguinte: depois que ele chega no Weber, daí foi em 1925, aí ele fala, bom, mas a gente sabe que a energia cinética mv² sobre 2 é apenas uma aproximação, que não vale para altas velocidades, velocidades próximas à da luz. E aí o Schrödinger fala, a gente conhece o m0 raiz quadrada de 1 menos v2 sobre c2, o fator gama. E aí o Schrödinger modifica o potencial do Weber e usa um potencial, até com lagrangiana, mais geral, que se reduz ao de Weber em segunda ordem,
e que depende apenas de velocidade relativa entre os corpos. E aí o Schrödinger consegue derivar a mesma expressão da energia relativística, que explica os mésons, por exemplo. O m sobre raiz quadrada de 1 menos v2 sobre c2. A expressão matemática é a mesma, mas a interpretação é totalmente distinta. Em primeiro lugar, porque ela vem de uma interação gravitacional. Então, a massa é uma massa gravitacional. E o V que aparece é o V do méson, no caso, em relação ao referencial das galáxias. Na época ainda era meio estrela, porque galáxias foram comprovadas pelo Hubble em 29. Mas, de qualquer forma, a ideia é essa. Então, você consegue derivar as mesmas fórmulas com outros princípios. E eu sugiro, quem de vocês depois tiver interesse nesse trabalho do Schrödinger, já tem uma tradução que está feita para o português, está na nossa homepage, que a gente deixou anotado aí, depois vocês podem pegar. Todos os nossos artigos estão lá na nossa homepage e estão em formato PDF, o Adobe que vocês precisam, gratuito, e aí vocês podem ver na tela do computador e imprimir quem quiser. Em particular, tem lá esse trabalho do Schrödinger, com notas e tudo. Então, esse é o caminho que eu adotaria daqui para frente para, por exemplo, trabalhar com corpos que andam em velocidade próximas à da luz. Seria o caminho do Schrödinger, que é análogo a esse daqui, mais geral até. Tá? André, eu venho acompanhando seu trabalho já desde 88, lembro quando eu era um aluno lá de fora, de graduação, e tenho li seus trabalhos praticamente quase todos, né? Tem um ponto, são pontos que você ataca na teoria da relatividade de Einstein com relação à questão de que o que Einstein introduziu conceitos de grandezas absolutas, como a velocidade da luz, por exemplo. Isso. E que realmente existia uma série de contradições lógicas internas na teoria da relatividade, que nos levaria a pensar que se ela realmente estivesse correta, não seria teoria da relatividade, até o nome seria questionado. Isso. Né? Então, essa ideia da velocidade da luz tem um livro, seria abandonada, essa ideia de dilatação do tempo, contração do espaço também seria eliminada. Então, nós teríamos o quê? Voltaria ao conceito, a primeira questão que eu colocaria, de que se o tempo não tem essa relativização de observador para observador, então ele seria absoluto. Ou seja, como explicaria, por exemplo, a questão da marcha do tempo? Ela seria a mesma, independente da velocidade? Porque quando ele introduziu a velocidade da luz como limite, ele abandonou, já tinha abandonado a ideia do Éter. Isso, então, para responder isso, a gente, de novo, esse trabalho do Schrödinger. Por quê? Tem um outro professor americano, Tom Phipps, que publicou um trabalho muito interessante, seguindo essas ideias do Schrödinger e tudo mais, que ele analisa a questão do aumento de massa, etc., ou do tempo de vibração dos mésons e tudo. Aí o que ele mostra é o seguinte, que quanto maior a velocidade, você estaria aumentando a massa, e ao você aumentar a massa, você estaria diminuindo a frequência de vibração, etc. Então, não é que o fenômeno, você acaba obtendo o mesmo fenômeno, mas a interpretação fica diferente. Não é o tempo que estaria mudando, aí seria, por exemplo, a massa do corpo. Então, tem um problema muito mais, até um pouco mais técnico. Quando você pega a massa relativística, que é o gama m0, e deriva, na verdade você pega o momento relativístico, gama m0 v, e deriva, aparece um fator gama 3/2. Então aparece um efeito de massa transversal e um efeito de massa longitudinal. E que, na verdade, não seria a massa que está aumentando, realmente. Quer dizer, tem alguma interação. Como que fica dentro da mecânica relacional esse gama 3/2 e esse gama 1/2? De novo, é essa interação com o universo distante. É o mesmo trabalho de Schrödinger. Tudo vem daí. Então, seriam todos os fatores que viriam de interação. De acordo, se a massa, a ideia aqui é o seguinte, se a massa vem de interação, é uma coisa muito interessante essa. Na mecânica newtoniana, o Newton fala que a quantidade de matéria é uma propriedade intrínseca do corpo. Como a gente viu aqui na frase do Einstein, o Einstein fala, para você implementar as ideias do mar, a massa de um corpo deve aumentar com a aglomeração de massas ao redor. Então, de acordo com o princípio de mar e com as ideias do Einstein,
filosóficas, e as que eu adoto também na mecânica relacional, a massa deixa de ser uma propriedade intrínseca, porque aquele MA veio de interação. Se você interage com uma casca esférica, a interação é a mesma em todas as direções. Agora, se eu tiver não uma casca esférica, mas uma casca cúbica, como essa daqui, se eu tentar acelerar esse pacote, essa barra de cereal para lá, eu tenho que exercer uma força diferente do que se eu acelerar ele para cá ou em direção à quina. Porque agora já não é mais esférico, então a massa seria uma grandeza tensorial. E esse tensorial estaria ligada, não é um tensorial abstrato, é um tensorial que está ligada com os corpos ao redor. É uma matriz, né? É uma matriz. É isso que eu vou lá, se esses corpos ao redor tiverem uma distribuição assimétrica de massa, a massa vai ser diferente dependendo da direção. O Schrödinger, por exemplo, ele usa isso nesse artigo de novo de 1925. O Schrödinger, para calcular a precessão do periélio dos planetas, ele calcula lá a precessão do periélio de Mercúrio, que a gente fala que é uma das provas da relatividade, né? O Schrödinger calcula isso com a mecânica relacional dele lá, né? Que é o análogo do Weber. E como é que ele calcula isso? Ele mostra que a massa radial do Sol é diferente do que a massa tangencial, porque a distribuição de matéria é diferente. Na direção radial tem o Sol, na direção transversa não tem. Então a massa do planeta é diferente e isso acaba ocasionando uma precessão. Você teria uma... Aquela primeira equação da relacional... Certo. Tem algo a ver com o princípio d'Alembert? Tem algo a ver com o princípio d'Alembert, porque o d'Alembert essencialmente coloca o MA do outro lado, né, e passa a interpretar como uma das forças e tudo mais. A diferença é que no d'Alembert isso é uma coisa mais matemática, tipo um artifício que você passa por lá de lá e aí trabalha virtualmente e tal. Aqui é uma coisa que está vindo derivada de uma lei mais básica de interação que vem da gravitação, da lei de Weber. Para falar disso, aquilo é a definição de um referencial, tem um referencial próprio, pode falar? Não, porque dentro da mecânica relacional você pode trabalhar com qualquer um, mas é interessante porque... Dentro da mecânica relacional, eu não apresentei aqui a fórmula mais geral, mas se você colocar, por exemplo, como é que vai ficar a força de uma casca girando? Não é mais simplesmente menos φma, aí vai aparecer centrífuga, vai aparecer Coriolis, etc. Então vão aparecer vários termos centrífuga e Coriolis. Só que tem um referencial onde é que esses termos não aparecem, que é aquele em que a casca está parada. Então, se você quiser, você pode usar que tem um referencial privilegiado para simplificar a cara da fórmula. Mas em qualquer um deles que você usar... Mas daquele problema específico. Isso, daquele problema específico. Mas mesmo assim, mesmo se você usar um outro que é mais complicado, a resposta final vai ser a mesma. Então não depende do referencial para você fazer as contas. A cara pode ficar mais bonita ou mais simples num ou no outro, mas... E a segunda relação depende da primeira? Não diretamente, você poderia manter a primeira e substituir a segunda, por exemplo. Na segunda tem uma derivada temporal. Isto. Qual é esse tempo emitido? Então, essa daí, eu particularmente ainda não... Eu coloco essa daí como uma parte que ainda estaria faltando de ser implementada de maneira mais profunda ainda. Poderia ligar a primeira? No referencial que vale a primeira, talvez possa, é questão de se pensar. Até agora, por exemplo, a gente está trabalhando mais com a questão do referencial das estrelas, o tempo não está muito mexido aqui. Mas eu particularmente gosto de uma ideia do Mar, dessa de que o tempo também é algo puramente relativo, que não teria também o absoluto no tempo, né? Mas ainda é uma coisa que ainda teria que ser mais trabalhada ainda, talvez ligada com a primeira, é possível. Mas ainda não cheguei a fazer, sim? Qual que é seu nome? Renato. Renato, como é que você me explica? Tenta me dizer, quando eu giro o balde aqui, está côncavo. Por que você acha que ficou côncavo? Com as suas palavras.
Depois você pensa com calma, diga assim. Então, o Newton, como é que o Newton diria? A gente fala, bom, é porque está girando. A pergunta do Newton é, isso aqui está girando em relação a quê? O Newton não explicou isso. Como que ela está acelerada em relação ao espaço absoluto faz ela ir para as paredes, ele não explicou. Mas ele falou que teria que ser alguém. E é curioso isso, porque o espaço absoluto afeta na água, pela curvatura. Mas o inverso aparentemente não acontece. Não acontece nada que a água faz no espaço absoluto. Tipo assim, não tem ação e reação. Né? O Newton não fala disso. Quando eu giro o balde, a água sobe pelas paredes. Por quê? Essa aqui é a dúvida. Ou, você teria o seu nome? Marcos. Suponha que você está lá na época do Newton. Que prova que você poderia me dar de que a Terra gira? Você teria alguma? O Newton deu uma, que é o achatamento da Terra. Por que a Terra está achatada? A gente vai falar, porque ela está girando. Mas eu não estou vendo ela girar. Então, no referencial da Terra, qual é a força que atua numa molécula aqui da Terra? É o peso dela. Tudo por cento. Então, a Terra deveria ser esférica. O fato da Terra não ser esférica, dela ser achatada, o Newton vai dizer, ou a gente diz hoje em dia, se eu estou no referencial da Terra, para eu fazer as contas e chegar que ela está achatada, eu não posso usar simplesmente F igual a MA, porque senão ela ficaria esférica. Você tem que colocar F igual a MA mais M ômega ao quadrado R, que é a centrífuga. Que na mecânica clássica é uma força fictícia. Por que a gente diz que ela é fictícia? Porque você não encontra quem a causa, mas você observa o efeito dela, que é o achatamento da Terra. É a mesma força que achata a Terra, é a mesma força que atua no balde. Isso, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Só não se sabe o que é. Só não se sabe o que é. Para o Newton, é porque tanto a Terra quanto o balde estão girando em relação ao vazio. Para o mar, e para mim, é porque tanto a Terra quanto o balde estão girando em relação às estrelas e galáxias. Elas estariam ocasionando isso. De norte a sul é menor do que de leste a oeste. Se você olhar os planetas, por exemplo, já era conhecido da época do Newton, Júpiter, se eu não me engano, você vê que você não vê como uma esfera, você vê como um elipse. Então você observa que ele é menor numa certa direção do que na outra. Todo mundo vê isso, não é uma questão de referencial. Se eu que estou vendo a Terra parada, se eu medir lá, eu vou ver que a distância de leste a oeste é maior do que de norte a sul. Se alguém que está lá na Lua, no espaço, num satélite, vendo a Terra girar, também vê ela achatada. Então, o efeito é real. Todo mundo vê o mesmo efeito. Para ver que não é a mesma coisa que a mecânica do Newton, é aquela pergunta do Carl Neumann.
O que, que vai acontecer com esse achatamento da Terra se desaparecer tudo mais? Seu nome é? Miriam. Miriam, o que você acha, Miriam? Pensa comigo, se eu pegar... Não, vamos lá. Isso. Se eu deixar ela lá, o que vai acontecer? A mesma coisa, tipo, eu vou parar de fazer força nela. Quer dizer, eu posso fazer uma analogia com o universo. Ela pode voltar a ser esfera, como não pode deixar de ser esfera. Porque, da mesma forma, eu vou ter uma força nela. Ela vai estar, tipo, ela vai ter uma força, ela vai se possuir carro. Então, aí tem que ver o que é que você acha que aconteceria, por exemplo. Suponha que a sua massa de pizza está girando, ela se achatou. Aí agora, o que é que aconteceria para você se desaparecesse tudo mais? Estrela, galáxia, desaparecesse do universo, só sobrasse a sua pizza. Então, se você acha isso, aí a sua cabeça seria de acordo com a do Ernest Mach. Então você seria uma marciana, do seu ponto de vista. É diferente do Newton. O Newton não diria isso. O Newton diria diferente de você, Miriam. Ele diria que ela continuaria achatada. Essa que é a diferença. Isso. Maior, seria maior. Aí, mas esse achatamento poderia talvez esmagar o cérebro? Sim. De acordo com a mecânica relacional, aquela razão, que não está aqui na transparência, mas se você colocar aquela razão do diâmetro de norte a sul, de leste a oeste, depende da razão entre as duas densidades, essencialmente. Entre a densidade de matéria média do universo e a densidade de matéria da Terra. Então, se você aumenta essa razão, por exemplo, tornando o universo mais denso, a Terra, para a mesma rotação, uma vez por dia, a Terra ficaria mais achatada. Se você for diminuindo, rarefazendo as estrelas, ela vai ficando cada vez mais esférica. Se você for tornando mais densa, ela vai ficando cada vez mais achatada. Sim, isso está certo. Sim, uma delas é essa, que mesmo se você desaparecer com todos os estrelas e galáxias, a Terra continua achatada. Então é porque a rotação dela é absoluta, porque não é em relação às estrelas. Um corpo sozinho, como é que vai estar achatado? O Einstein não queria isso, mas a teoria dele leva a essa consequência. Então isso aqui mostra que ela é absoluta. Porque não depende da existência dos outros corpos o achatamento da Terra. É uma coisa intrínseca. Na teoria. A resposta a gente não sabe. Mas na teoria é. A outra absoluta é a velocidade da luz, tempo, etc. É, se sumisse todas as estrelas, galáxias, todos os corpos, a Terra ia parar de gerar. Se ela não tiver o referencial para falar que ela... Dentro da mecânica racional não faz nem sentido você falar de movimento dela. Porque a mecânica racional assume o ponto de vista do Berkeley. Para você falar de movimento, você precisa falar de pelo menos dois corpos, senão não dá nem para você pensar. Então, mas mesmo assim, a Terra está aqui girando nesse momento. Certo. A partir do momento que você falou, estala o dedo e some tudo, então ela deixou de girar. Deixa de girar também. E, portanto, deixa de ficar achatada. Tudo dentro do... Você não pode falar que ela está girando, porque você... Isso, você não tem em relação a quê. Agora, suponha que você instalasse o dedo e deixasse um mosquitinho. Aí você pode falar que ela continua, por exemplo, dando uma volta por dia em relação àquele mosquito. Porque uma hora ele está lá na frente, outra hora está em relação à Terra, outra hora está em relação ao Japão e tal. Aí você tem um referencial. Mas aí, de acordo com as contas aqui, o grosso do achatamento ia desaparecer.
Porque a quantidade de achatamento, é o que seu colega tinha perguntado, depende não apenas do corpo, mas da quantidade de corpos que você tem. André, eu só gostaria de colocar mais uma questão rapidamente. Se o universo girasse, né, algo realmente, eu não gostaria de dizer se você tem atacado essa questão, provavelmente muitos já devem ter atacado essa questão. Se o universo girasse, no momento que ele começasse a girar, em quanto tempo a Terra iria responder ao efeito? De acordo com a teoria, instantânea. Instantânea. Nossa teoria de ação à distância. Isso. Essa teoria, de acordo com a do Weber, está colocada aqui, é uma teoria de ação à distância. Isso a gente sabe. Então, como que você consegue reforçar essa sua convicção de que existe, de fato, a ação à distância? Eu não consigo reforçar isso. É uma dúvida que eu sempre tive e continuo tendo. Esse que é o ponto. Que... Continuo tendo. Não sei se essa é a resposta correta. Eu tenho um artigo que se chama Argumentos em Favor de Ação à Distância. Está lá na minha homepage, você pode ver depois. Nesse artigo eu coloco algumas coisas pessoais minhas. Por exemplo, quando eu comecei a desenvolver essas ideias, eu escrevi alguns princípios filosóficos que eu acreditava. E acho que ainda mantenho boa parte deles. Então, um deles era, por exemplo, de que não ter grandezas absolutas e tal. O outro era de não ter ação à distância. Minha época de graduação, isso. Eu achava que não tem como um corpo atuar onde ele não está, né? Então, se alguma coisa acontece lá na Lua, tem que levar algum tempo até eu perceber aqui. Quando eu comecei a trabalhar com a eletrodinâmica de Weber, eu não trabalhei com... não ocorre isso, porque ela era uma teoria de ação à distância. Tem alguns conhecidos meus, Wesley, um alemão, Phipps e outros, que colocam tempo retardado na eletrodinâmica de Weber, na mecânica relacional, e trabalham com isso daí. Eu nunca trabalhei com isso, mas é uma possibilidade. Eu sou aberto a isso. Mas no artigo que eu coloco é que a cada dia, eu, André, tenho ficado mais impressionado com a quantidade de coisas que você deriva de ação à distância, sem ter que postular um outro ente, seja um campo, seja um fóton virtual, seja um éter, seja alguma outra coisa. Então a cada dia me impressiona mais. Por exemplo, o pessoal critica Weber, fala, mas como que uma teoria de ação à distância vai chegar na velocidade da luz? Aí a resposta é muito simples. O C que o Maxwell usou na corrente de deslocamento, quem introduziu aquele C na física não foi Maxwell, mas foi o Weber, 10 anos antes do Maxwell, em 1846. Quem foi o primeiro a medir aquela grandeza C, que a gente chama de hoje em dia de 1 sobre raiz quadrada de μ0ε0, também não foi o Maxwell, mas foi o Weber. E foi quando Maxwell ficou sabendo dessa medida do Weber que ele incorporou essa grandeza na sua corrente de deslocamento. E não só isso, o primeiro a chegar numa equação de onda para o eletromagnetismo também não foi Maxwell, foi Weber e Kirchhoff, em 2 trabalhos separados, o do Kirchhoff em particular, publicado em 1857. Já tem tradução dele para o inglês. Vocês podem ver, tem o alemão também. E o Maxwell só foi chegar na equação de onda em 1861 e, em particular, em 64, 7 anos depois. Então, são coisas que me impressionam da quantidade de coisas que você tira de uma teoria de ação à distância. Mas eu não sei se ela é a certa ou a final. Eu não sei. Como ficaria um papel especial da velocidade da luz nessa questão? Não sei. É uma coisa que aparece da lei de Weber. Aparece lá e ele foi o primeiro a medir. E foi quando eles encontraram que era o mesmo valor que a velocidade da luz, o Kirchhoff já fala, né? Já compara o C do Weber com o da luz. É a primeira indicação de que o eletromagnetismo está ligado com a óptica. Agora, por quê? No fundo, ainda não sei. Está aberto ainda. Sim? André, bem, como a sua teoria é de ação à distância, né? Uhum. Eletrodinâmica de Weber, não existe a ideia de campo. Não. Muito bem. Você vislumbra para ela uma aplicação prática, como a de Maxwell, por exemplo. A gente trata uma antena, por exemplo, usando a ideia de campo. Porque houve um desenvolvimento, né? Sim. Você vislumbra também... Sim, tanto é que um dos artigos que a gente tem é, por exemplo, para refazer a parte de antenas e tudo mais com Weber. Então, estou retomando um caminho que foi abandonado há 100 anos atrás, foi abandonado. Esse caminho foi abandonado. A gente está retomando ele em eletromagnetismo e gravitação. Então, a gente publicou, por exemplo, trabalhos
mostrando propagação de ondas em cabos coaxiais, que é para chegar em toda a teoria de telecomunicações, antenas, a partir de vetor. Então, e é importante isso, porque você, até o que eu acabei de falar, Maxwell não foi o primeiro. Antes do Maxwell, Weber e o Kirchhoff chegaram na equação de onda, equação do telegrafista, os primeiros, antes do Maxwell, na equação de onda e ainda com amortecimento. Só que é um caminho que foi abortado. Quando o pessoal adotou Maxwell, Faraday e Lorentz, aquele caminho foi abortado e foi apagado dos livros. Apagado totalmente. Não só ele, mas a força de Ampère, por exemplo. Ampère tem um trabalho belíssimo, uma força entre elementos de corrente que satisfaz ação e reação na forma forte. O trabalho do Ampère foi esquecido, embora o Maxwell tenha dito que o Ampère era o Newton da eletricidade e que a lei de força do Ampère tinha que permanecer sempre como a mais importante da eletrodinâmica. Você abre hoje o Jackson, o Feynman, Panofsky Phillips, Halliday, Tipler, qualquer livro que vocês peguem, vocês não vão encontrar a fórmula do Ampère de força entre elementos de corrente. Vocês só vão encontrar a do Grassmann e a do Biot-Savart, às vezes chamada pelo nome do Ampère. O Ampère foi um dos que lutou frontalmente contra a ideia de campo. O Ampère era frontalmente contrário. Quando o Oersted descobriu que, passando corrente num fio, uma agulha magnética fica perpendicular ao fio, o Oersted já logo imaginou alguma coisa circulando ao redor do fio. O Ampère cria toda a teoria dele, chega para explicar o magnetismo com correntes microscópicas e mostra que você pode explicar a experiência do Oersted sem supor nada circulando ao redor do fio. Tudo isso aí foi apagado. Tudo isso foi apagado quando a física, na época, resolveu adotar o caminho do Maxwell, do Faraday, do Lorentz e do Einstein. Então todo um caminho foi abandonado. A forma da Terra não é exatamente um elipsoide, é tipo uma pera, alguma coisa assim. Mas é porque tem vários fatores aqui. A distribuição de matéria na Terra não é exatamente homogênea. Ela tem, igual tem continentes, tem líquido. O interior da Terra ainda não se conhece com precisão. Mas, grosso modo, o fator lá dela está menor de leste a oeste, de norte a sul, do que de leste a oeste, é fato já comprovado. Não é exatamente um elipsoide, porque a distribuição de matéria não é exatamente homogênea na Terra. Né? A própria distribuição dos continentes não é homogênea. Você já vê que não é. Então isso daí, naturalmente, dentro da própria teoria newtoniana, já leva a outros fatores. Né? Tem. Isso. Eu nunca trabalhei com essa parte da quântica, é um caminho que estaria em aberto. O que eu conheço é um trabalho de um alemão, Wesley, americano, Wesley, que está lá na Alemanha, que ele pega, se você pega o potencial de Coulomb e joga na equação de Schrödinger, você tira os níveis de energia do átomo de hidrogênio. E aí o pessoal fala que a constante de estrutura fina e tal vem da relatividade, né? Esse Wesley, ele falou o seguinte: então vamos ver o que, que dá se eu pegar a equação de Schrödinger e colocar não o potencial de Coulomb, mas a energia potencial de Weber. Aí ele fez isso alguns anos atrás, aí ele derivou todos os níveis da estrutura fina, sem entrar nas coisas da relatividade. Mas eu praticamente nunca trabalhei com a quântica, mas é um caminho que está aberto aí. Então tem coisas que podem ser feitas. Não, não diria exatamente isso daí não. O que eu diria é o seguinte, no meu caso particular, a minha escolha, eu sempre me interessei muito por história da ciência. Sempre fui atrás de ler os originais, e isso daí eu recomendo a vocês. Leiam Newton, leiam Galileu, leiam Maxwell, leiam Einstein, leiam Faraday. Não é só livro didático não, vão atrás das fontes. Boa parte delas já está em português.
Então, no meu caso, eu fui atrás da história da ciência. Como é que eu descobri Weber? Lendo o livro de história da ciência. E pensando, como eu falei, eu, na minha época de graduação, eu tinha aqueles princípios filosóficos meus. Não era que eu via em livros, não. Pensando, refletindo sobre aquilo que eu estava estudando. Aí eu falava, não, tem que, por exemplo, força central. Para mim, só tem dois pontos. Se só existirem duas cargas pontuais, por exemplo, no universo, a força tem que ser ao longo da reta que une eles. Porque se só tem dois pontos só definem uma reta. Então, se você começa a construir sua lei de força a partir de forças pontuais entre corpos, tem que ser força central, na minha cabeça, porque dois pontos só definem uma reta. Mas no eletromagnetismo atual não é assim. Se você tem dois pontos carregados, esse daqui está andando para cá e tal, esse daqui para lá, a força entre eles não é só na reta que os une. Então, quando eu vi essas coisas, não me satisfazia. Então, eu fui atrás, quando eu encontrei Weber em livro de eletromagnetismo, eu falei, é isso daqui que eu estava buscando. Sem saber o que eu ia dar, onde é que eu ia chegar. Aí comecei a trabalhar com aquilo. O meu objetivo não era nem chegar no princípio de Mar. Eu gostava das ideias do Mar, mas não era claro para mim como implementar esse negócio de girar a casca, força centrífuga. Nada disso aí para mim era claro. O meu objetivo sempre, na época da graduação, não era isso, era muito mais modesto. O que eu queria era encontrar a precessão do periélio dos planetas. Eu não gostava da relatividade geral. Não gostava nem da restrita, nem da geral. Então, eu queria explicar a precessão do periélio dos planetas, por um outro caminho. Aí, um dia, com isso aí, com Weber, eu consegui. Mas depois eu consegui uma coisa muito maior, que é derivar toda uma mecânica e tal, que eu nem esperava e tal. Mas, então, o que eu digo a vocês é o seguinte, cada um de vocês tem que encontrar o seu caminho. Não é seguir o meu caminho, nem o caminho de mais ninguém. Então, acho que vocês têm que pensar, refletir, ver o que bate com a intuição de vocês. Vocês têm que pensar sobre aquilo que vocês estão estudando, ler os originais, ver os exercícios, faz sentido, não faz, e usar o raciocínio crítico de vocês. Quando tiver alguma coisa que vocês não concordam, procurem um caminho alternativo. Quem, não precisa concordar com isso daqui. Como eu falei, ninguém sabe a resposta. Se discorda, tem alguma ideia melhor, ótimo. Vá em frente e tente desenvolver. Então, não é para jogar nada no lixo, mas é para você refletir, e eu particularmente sugiro que vocês vão nos originais. Tem várias coisas que já estão em português aí para vocês lerem, né? André, uma outra coisa que me chama a atenção é o seguinte. Você há pouco falou que não fica claro a velocidade da luz, né? A outra coisa é que quando você implementa a mecânica relacional, você faz uma integração até o raio do horizonte do universo usando a constante de Hubble. E num livro que você traduziu junto com o Domingos, né, vocês criticam essa forma de inferir distâncias, etc., a partir do deslocamento para o vermelho. Bem, então como ficaria esse raio do horizonte? Então, no mecânica relacional, e naquele meu primeiro artigo sobre o princípio de Mar, eu faço uma integração que eu digo até o raio do universo conhecido, que é o raio de Hubble. Né? Se você fizer uma integração até o infinito, diverge. Na hora que você faz as contas, lá diverge. Eu, particularmente, a minha visão cosmológica do universo é de um universo infinito. Desde antes de eu entrar na física, eu nunca acreditei no universo do Big Bang. Sempre fui contrário ao Big Bang. Para mim, não faz sentido alguma coisa surgir a partir do nada. Isso aí, para mim, nunca... Então, para mim, se teve ontem, teve o anteontem, e por aí vai ter o amanhã, depois de amanhã e tal. Então, tanto no tempo quanto no espaço, para mim é infinito nas duas direções. No futuro, no passado, para longe, para perto, no grande, no pequeno. Então, a minha visão é de que o universo é infinito em todas as direções espaciais. Então, eu mostro lá no mecânica relacional que você também pode chegar na mesma fórmula, integrando até o infinito, mas com o amortecimento exponencial na gravitação, que é um trabalho que já vem do Seebiger, do Neumann, do século XIX. Então, se você coloca que a lei não é simplesmente 1 sobre R2, você tem uma exponencial, aí você pode integrar até o infinito. Aí o raio de Hubble deixa de ser o raio do universo. Ele é uma constante de amortecimento, que provavelmente tem a ver com seção reta, com não sei o que, etc. Né? Mas então a minha visão pessoal de universo é infinito no espaço, no tempo, sem começo, sem fim, sem nada. Sou contrário ao Big Bang. Para quem não sabe,
tem, o pessoal fala, trabalha com, hoje em dia, com a visão do Big Bang, né, de que tudo começou há 10 ou 20 bilhões de anos atrás, etc. E aí falam essencialmente da lei de Hubble, que é o quanto menor angularmente está uma galáxia, mais o espectro dela está em direção ao vermelho. É o que chama desvio para o vermelho e tal. Isso é o que se observa. O resto é interpretação, né? Então, uma interpretação é de que o desvio para o vermelho é causado pelo efeito Doppler. Se isso for o caso, aí você vai concluir que como quase tudo está desviando para o vermelho, tudo estaria se afastando da gente. Aí se você volta no tempo, uma hora estava tudo junto, daí que vem a ideia do Big Bang. Só que eu particularmente acho que esse desvio para o vermelho não é devido a Doppler. Eu não sei o mecanismo. Para mim é devido à perda de energia como meio intergaláctico. Mas que mecanismo que é, eu ainda não sei. Acho que não é efeito Compton, mas é alguma coisa desse tipo. E aí se você supõe que a luz perde energia ao longo do caminho, porque está interagindo com o meio, aí você tem um decaimento exponencial e você deriva a lei de Hubble, né? Sem Doppler, aí você também não tem expansão, não tem Big Bang, nem nada. Aí vem o pessoal e fala, ah, mas aí como é que você explica, por exemplo, a radiação cósmica de fundo, que é uma prova do Big Bang, né? O Penzias e o Wilson ganharam o prêmio Nobel, não sei o quê. Isso daí havia sido provado antes, previsto pelo Gamow, né? Só fala que o Gamow previu a radiação cósmica de fundo antes da descoberta do Penzias e do Wilson, 1965. A gente fez uma pesquisa histórica sobre isso. Aí a gente descobriu o seguinte, que o primeiro a chegar nessa previsão não foi o Gamow, mas foram dois alunos do Gamow. E eles chegaram em 5 Kelvin, em 1949. Previsão teórica, supondo o Big Bang, etc. Depois, no mesmo ano, eles publicaram outro artigo falando que era maior do que 5 Kelvin. O primeiro artigo do Gamow é de... não sei se é 40, não, 57, alguma coisa assim. Aí ele chega aqui, 7 Kelvin. Depois o Gamow tem um livro que chama A Criação do Universo, 1961. Nesse livro de 1961, o Gamow chega numa temperatura, agora aqui já vai me escapar o número aqui, mas seria da ordem de, sei lá, 20 Kelvin, alguma coisa assim. Então a previsão baseada no Big Bang só foi crescendo. 5 maior que 5, 7, 50. Chegou em 50 Kelvin. 1961. 4 anos depois, o Penzias e o Wilson chegam, que era 3 Kelvin. Então, uma previsão está só subindo. Aí descobriram lá embaixo. Não, mas ele previu. Esquece de contar que ele previu cada vez maior e previu até 50 Kelvin. Aí chegou em 3 Kelvin. Mas não só isso, o mais interessante é que aí se você começa a ler, depois você começa a descobrir que o Nernst, pai da terceira lei da termodinâmica, antes do Gamow já falava de 3 Kelvin. O Regener chegou em 2.8 Kelvin. Até que a gente descobriu que no século XIX, o Guillaume, um outro prêmio Nobel, é o mais antigo que a gente conhece, o Gamow nem era nascido, medindo a radiação das estrelas e tal, chegou que era 5 Kelvin. Sem o supor Big Bang, sem supor. Então a gente vê que é muito mais político, muito mais sociológico, muito mais propaganda do que a gente imagina. Boa parte do que está nos livros, do que as pessoas comentam e tal. Por isso que eu volto a falar para vocês, não deixem de ler os originais, não deixem de estudar a história da ciência, não deixem de refletir e procurar as fontes. Se vocês, hoje em dia na internet é muito rica, vocês vão encontrar boa parte dessas coisas na internet. Vão lá, encontrem, leiam e reflitam. Não dependam só de livro-texto. O universo é infinito. Sempre existiu e existe em todas as direções, sempre existirá. Sem começo. Sem expansão. Sem expansão. E sem começo. Sem aceleração. Sem aceleração. Qual que é seu nome? Israel. Qual que é a sua cosmologia, Israel? Qual que você acredita? Eu acredito que o universo teve um começo. Quando?
criei, entendeu? Eu penso que alguém criou. Certo. Não vou falar que foi Deus, mas eu penso que teve um ser que criou. Pode ser. Para ser tão perfeito como é, tem que ter alguém por trás. Pode ser. De novo, essa daí, como eu falei, essa questão de quando que surgiu e tal, são questões que eu, particularmente, acho que ninguém nunca vai saber, né? Mas pode ser que sim, pode ser que não, né? Mas eu digo assim, são possibilidades. Então, é que eu digo, não tem que concordar comigo, não. Acho que cada um tem que ter a sua, defenda, vá atrás e tal. Eu, particularmente, de novo, como eu falei, bem abertamente, que vou repetir. Para mim, não acredito no Big Bang. Não, eu, André, não acredito na expansão do universo. Para mim, o universo sempre existiu, não teve um começo, é infinito. Tal, matéria. Na minha cabeça, sim. Isso para mim, como eu falei, sempre foi muito menos problemático isso do que assumir um começo. Porque para mim, sempre que você assume um começo, tem que ter alguém ou alguma coisa que criou aquilo lá. Aí essa alguma coisa vem de onde? Aí você começa, para mim é mais problemático isso. Mas eu não sei se eu estou certo, se eu estou errado. Estou falando aquilo que eu, de coração, como você perguntou, sim. Para mim, eu não vejo problema nisso. Para mim, isso é muito menos problemático do que o inverso. Aliás, só a nível de curiosidade, não só do começo, eu lembro de um amigo meu, esse amigo, ele começou na física e tal, hoje ele está em Brasília, ele é assessor de parlamentar, né? Ele não quis, ele falou que o holerite dele nunca passou de menos de 10 mil por mês, né? Depois que ele virou assessor de parlamentar. Mas de qualquer forma, eu lembro dele comentando assim, que assim, em geral a gente fala da teoria do Big Bang, né, que começou e tal, e às vezes vai sem fim, né? Então, começou 10 ou 20 bilhões de anos, vai sem fim. Aí o Dino falou, por exemplo, coisa que eu nunca tinha pensado, ele falou que existem algumas teorias que o universo sempre existiu, mas vai acabar. Essas é que são as piores. Eu nunca nem imaginei, porque para mim, ou começou, ele falou que tem algumas pessoas que acreditam, tipo assim, sempre existiu, mas vai acabar. E aí, a criatividade humana, para mim, é fantástico, sim. Isso, aí essas provas, todas essas provas em geral que a gente faz, todas as provas que a gente faz, isso daí são para sistemas fechados, né? Aí se você passa para o tipo do próprio Nest, já trabalhou com isso, o Nest, esse pai da terceira lei da termodinâmica, é muito interessante. Se vocês lerem os trabalhos do Nest, o Nest é um dos que coloca o decaimento exponencial na lei da gravitação. O Nest defende a ideia de um universo infinito. O Nest conhecia o trabalho do Big Bang. O Nest vai, fala e defende a ideia de um universo infinito. Aí ele começa a trabalhar com lei da gravitação, com decaimento exponencial, para você evitar os infinitos que aparecem nas integrações e tudo mais. Então ele começa a trabalhar com isso daí. Vários outros começam a defender a ideia de universo infinito. Também, isto. Ah, tá. E aí não teria também paredes, não seria nada finito e tal. Ah, e seria impossível, por exemplo, a luz que está saindo de uma estrela, um dia voltar e se transformar em matéria de novo? Pois é, aí a ideia é o seguinte, se ele é infinito, está em estado mais ou menos homogêneo, então, na média, está saindo coisas e coisas em qualquer região, na média, né? Tá. Não tem como dissipar, porque se você pensar em qualquer volume, essa sala, por exemplo, está saindo radiação da luz, mas está entrando de fora. Essa que é a ideia. Então, na média, vai ficar mais ou menos a mesma coisa. Essa que é a ideia. Você já calculou a defecção da luz com a... Weber. Quem já fez esse cálculo foi o Ragusa, professor da Unesp. O professor Ragusa fez esses cálculos e publicou no Foundations of Physics, se eu não me engano.
Aí depende lá do parâmetro, mas aí eu não lembro se chegou no, ou no resultado newtoniano, ou no duas vezes o einsteiniano, alguma coisa assim. Supondo que você calculou a precessão do periélio, o desvio da luz. É, agora não lembro se a gente calculou também o... Tem um terceiro efeito, que é o... acho que é o redshift gravitacional, alguma coisa assim. Mas pegando carona... Mas aí, então isso daí, mas só de novo. Isso daí, esse cálculo, eu nunca entrei muito nisso daí, por quê? Porque ele está, para fazer as contas, ele está usando Weber, essencialmente, né? Weber para a gravitação. Mas de novo, voltando àquela colocação do Schrödinger e tudo mais, para mim, na minha cabeça, Weber é apenas uma aproximação de segunda ordem, não é a versão final da lei de força. Né? Para mim, deve ser apenas uma expansão de segunda ordem de uma função mais geral. Essa função mais geral pode ser o potencial que o Schrödinger propôs, o Phipps, ou tem outros. Né? E essas outras coisas, para a precessão do periélio, não vão afetar. Mas no caso da luz, vão, porque qualquer outro termo de ordem superior, R⁴, sub C⁴, etc., quando você chega próximo da luz, eles são igualmente relevantes. Então você tem uma possibilidade infinita de chegar no resultado que você quiser, em quantas teorias você tiver. Qualquer ordem a mais que você colocar em Weber, você pode ajustar no caso da luz. Então possibilidades tem. Eu sei que ele já fez com Weber, o Ragusa. Mas André, mas pegando carona na pergunta do Domingos, para tratar a luz teria que tratar um corpo com massa de repouso zero, não é isso? Não, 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 não. Você não trata. Não, não, não. Não, aqui não.